Meus irmãos, minhas irmãs, diante da liturgia da palavra de hoje, desse primeiro dia do mês de dezembro, último mês do ano, passou voando o ano, e a gente adentra o último mês exatamente olhando para as realidades finais. A igreja nos coloca no tempo do advento, que é um tempo de espera. É um tempo onde nós estamos esperando duas realidades muito concretas. A primeira é aquela que nós iremos celebrar no Natal. Tem um presépio aqui, não é? A manjedoura está sem o menino, porque ele será colocado na missa do galo, ali, quando nós celebrarmos o Natal do Senhor. Mas o advento também nos coloca em estado de espera da segunda vinda de nosso Senhor. A primeira, ele veio meio que escondido, somente numa realidade histórica de um tempo e de um espaço, de um lugar, mas na segunda vinda todo olho verá, todos verão o Senhor que virá. E a liturgia de hoje, ela provocou no meu coração duas perguntas. A primeira delas, eu coloquei aqui no plural porque eu estou falando para vocês, mas em primeiro lugar eu fiz no pessoal: onde está o meu coração? E aí eu pergunto: onde está o nosso coração? E a segunda pergunta que eu anotei aqui na minha colinha: sobre qual realidade nós temos construído a nossa casa, edificado a nossa casa? Existem aqui duas realidades que o Senhor mesmo, é o Senhor Jesus, nós estamos no final do Sermão da Montanha, ele vai chamar aqui: quem ouve as minhas palavras e as põe em prática é como um homem prudente. Um homem prudente. Aquele que ouve e não coloca em prática a palavra, Jesus vai chamar este homem, e aí o homem aqui é no sentido de humanidade, a humanidade, homens e mulheres, um homem sem juízo. Olha que coisa importante nós precisamos perceber. E aí responder a primeira pergunta: onde está o meu coração? Nós celebramos o advento e é um tempo de espera, onde nós precisamos entender a esperança e nos perceber o que nós temos esperado, o que nós temos buscado. E o que é esse negócio de esperança? A esperança é uma virtude teologal que todos nós, no dia do nosso batismo, a recebemos. Nós recebemos três virtudes teologais: fé, esperança e caridade. E o interessante, que quando nós cometemos um pecado mortal, nós perdemos a virtude da caridade, porque rompeu o amor para com Deus, quando nós cometemos um pecado mortal. Mas Deus permite que permaneça em nós a fé e a esperança, para que o nosso coração se volte para Ele. E veja só, a igreja nos ensina que a esperança é a virtude teologal pela qual nós desejamos o reino dos céus. Por isso eu perguntei para mim, e pergunto para você, pergunto para cada um de nós: onde está o nosso coração? O que você tem desejado? A esperança é a virtude pela qual nós desejamos o reino dos céus e a vida eterna como nossa felicidade. Você já percebeu que a felicidade desse mundo, ela passa muito rápido? Agora teve Black Friday, teve um monte de negócio, aí você vai lá e compra aquela televisão. O ano que vem ela já ficou velha. Você compra aquele sofá, aí a criançada vai lá e entorna leite, um monte de coisa no sofá, aí já perdeu. Você compra aquele carro, daquele sonho. É muito momentâneo. A felicidade desse mundo, ela é momentânea, e a esperança, ela coloca no nosso coração um desejo pela felicidade eterna, o reino dos céus. E aí, continua,
o catecismo da igreja, pondo toda a nossa confiança nas promessas de Cristo e apoiando-nos não nas nossas forças, mas no socorro da graça do Espírito Santo. Não nas nossas forças, as nossas forças humanas são limitadas, mas nós nos apoiamos na graça do Espírito Santo. Esse deve ser o apoio. Olha o que o salmista disse: é melhor buscar refúgio no Senhor do que pôr no ser humano a esperança. É melhor buscar refúgio no Senhor do que contar com os poderosos deste mundo. Está entendendo? De onde vem a nossa força? O nosso socorro é um socorro que vem da graça do Espírito Santo. Como nós vamos conseguir viver com o nosso coração no alto? Daqui a pouco, na hora que começar a liturgia eucarística, quando eu for rezar o prefácio para a liturgia eucarística, eu vou dizer: o Senhor esteja convosco. Todo mundo vai responder: Ele está. Ele está no meio de nós. Onde dois ou mais estão reunidos no nome dele, aí ele está. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Veja, é melhor colocar a confiança, a nossa esperança no Senhor. É melhor buscar refúgio no Senhor do que contar com os poderosos desse mundo. E aí continua o catecismo da igreja: a virtude da esperança corresponde ao desejo de felicidade que Deus colocou no coração de todo homem. Bata aí no peito. Existe aqui dentro, ó, um desejo de felicidade que Deus colocou em nós. Você nunca percebeu isso, não? Só que nada preenche isso, gente. Alguns costumam dizer que existe um buraco no nosso coração que é do tamanho de Deus, é só Deus que vai preencher. A gente pode experimentar as coisas mais maravilhosas nessa terra, mas não existe preenchimento desse desejo de felicidade que Deus colocou no nosso coração a não ser nele. E aí o catecismo vai dizer: assume a esperança que inspira as atividades dos homens, purifica as atividades dos homens, ordena as atividades dos homens para o reino dos céus. Diga comigo: eu pertenço ao reino dos céus. Eu não sou desse mundo, eu sou do céu. Esse mundo é passageiro, é fugaz, passa muito rápido, mas a minha eternidade precisa ser no céu. Gente, que coisa difícil. Porque Jesus vai dizer aqui que é nem todo que me diz Senhor, Senhor entrará no reino dos céus, mas o que põe em prática a vontade do meu Pai que está no céu. Só entrará no céu aquele que colocar em prática a vontade do Pai que está nos céus. E aí ele continua: quem ouve as minhas palavras e as põe em prática é como um homem prudente que edificou, construiu a sua casa sobre a rocha. A rocha na Bíblia é Cristo, a pedra angular. É onde nós temos que estar edificados, é onde nós vamos ser robustecidos, é onde o edifício espiritual da nossa fé vai ser edificado, é onde nós vamos experimentar o mistério de um Deus que se faz homem e que nasce no Natal para trazer essa mensagem à igreja do século 21, a igreja que está diante de mim, a igreja que está atrás das câmeras, que agora me escuta, que agora me vê por essa transmissão, através de um celular. Deus, ele veio para nos mostrar, para abrir diante de nós o entendimento do que nós precisamos fazer para viver a eternidade. Fazer a vontade do meu Pai, ouvir as minhas palavras e colocá-las em prática. Leia o capítulo 5, 6 e 7 de Mateus, que você vai ver quais são essas palavras que Jesus está dizendo, quais são os ensinamentos que Jesus está mostrando que nós devemos aplicar na nossa vida. E aí, veja só, a primeira leitura vai dizer:
como que as portas, para quem as portas se abrem? Abri as suas portas para que entre um povo justo. Quando fala de justiça na Bíblia, é santidade. Cumpridor da palavra. Para quem que a porta vai ser aberta? Para aquele que é cumpridor da palavra. Firme em seu propósito. Eu tenho vivido uma vida com propósito? Eu tenho colocado meu coração no céu, naquilo que é eterno? Ou eu estou preso em propósitos que não são duradouros, que são passageiros? E aí vai dizer o Senhor, através do profeta Isaías: e tu lhe conservarás a paz, porque confia em ti. Esse povo confia em ti. Esperai no Senhor por todos os tempos, porque o Senhor é a rocha eterna. Diga comigo: o Senhor é a rocha eterna. Eu vou dar uma explicação muito simples para você. Se você trabalha numa empresa, se você trabalha no governo, em algum órgão, você precisa obedecer regras para estar lá, senão você vai ser mandado embora. Existem colaboradores aqui, né? O Essomar é colaborador da Canção Nova, trabalha com a gente, tem regra. Se ele desobedecer a regra, por que que a gente se confunde tanto em entender que existem regras eternas e que são estabelecidas para a realidade do céu? Por que a gente tem tanta dificuldade de obedecer essas regras? A gente obedece a regra da empresa, do governo que a gente trabalha, a gente obedece a regra de trânsito, porque senão chega a multa, né? Senão a gente perde a carteira, mesmo que tenha sido ampliado aí o número de pontos. Mas se eu ficar recebendo multa, daqui a pouco, se eu fizer alguma infração gravíssima, eu posso até perder o carro. Se alguém que na loucura aí bebe uma bebida alcoólica e dirige alcoolizado e faz o bafômetro, perdeu a carteira. É assim. São as regras desse mundo, mas existem regras eternas. E a regra eterna é fazer a vontade do meu Pai que está no céu. E aí eu vou te dizer pela Bíblia, 1 Tessalonicenses 4:13. Que Ele confirme os vossos corações numa santidade irrepreensível diante de Deus, o nosso Pai, por ocasião da vinda do nosso Senhor Jesus com todos os seus santos. Depois Paulo continua: enfim, irmãos, nós os pedimos, em nome de Jesus Cristo, que progridais sempre no modo de proceder para agradar a Deus. Depois, no versículo 3 do capítulo 4 da primeira de Tessalonicenses, Paulo vai dizer assim: a vontade de Deus é que sejais santos. Jesus está dizendo: nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor entrará no reino dos céus, mas quem põe em prática a vontade do meu Pai que está no céu. Aplicar a palavra, viver a palavra, experimentar a palavra, construir a casa sobre a rocha. Quem edifica a sua vida na palavra, quem edifica a sua vida na obediência a Deus, quem edifica a sua vida em propósitos espirituais, quem edifica a sua vida naquilo que ensinou nosso Senhor, se torna inabalável. Aconteça o que acontecer, essa pessoa permanece de pé. Perdas, dores, tribulações, perseguições, dificuldades, se a casa está edificada, se este que edificou a casa é o homem prudente, edificou sobre a rocha. Agora, se foi edificado sobre a areia, a palavra é assustadora, mas diz assim: a casa caiu e a ruína foi completa. Deus não quer a ruína de ninguém. Deus não quer a sua ruína. Isso eu posso atestar para você. Deus não quer a sua ruína. Na verdade, Ele quer te fazer um homem e uma mulher inabalável. Mas a forma é ouvir, praticar, fazer a vontade do meu Pai que está no céu. Que nesse tempo do advento, essa seja a nossa escolha. Essa seja a minha escolha. Esperando o Senhor que vem no Natal, preparando meu coração. Se precisar buscar a confissão, eu vou buscar.
colocar minha vida em ordem, eu vou colocar, mas também esperando o Senhor que virá. Jesus não disse o dia que ele viria, nem me chamar, se ele me chamar no dia da minha Páscoa, da minha morte, você só vai ficar sabendo. Padre Roger morreu, mas eu não sabia o dia que eu ia morrer, porque ele não me avisou. Ou, se ele vier, na sua glória, ele também não disse o dia, ele só falou que nós deveríamos estar preparados. Esteja preparado, edifique a sua casa na rocha, viva propósitos espirituais, cresça espiritualmente, e você terá a paz que o profeta Isaías disse, a tranquilidade, as portas se abrirão para que entre o povo justo do Senhor. Traz a sua mão sobre o seu coração, feche um pouquinho os seus olhos na presença do Senhor, e diga comigo: Senhor, eu peço hoje, edifica a minha vida na esperança, para que eu não desanime, para que eu não sucumba e para que eu viva em busca da felicidade eterna. E assim, entendendo que a felicidade eterna, o céu, se conquista por decisão de edificar a casa sobre a rocha, essa é a minha escolha de hoje. Essa é a minha decisão, não só de hoje, mas para o restante da minha vida. Por isso hoje, Senhor, diante do seu altar, eu quero derramar o meu coração e eu quero fazer um propósito. Eu não vou viver de qualquer maneira a minha vida. Eu não vou construir sobre a areia, não obedecendo à voz do Senhor, a palavra do Senhor, não fazendo a vontade do Pai. Pelo contrário, a partir de hoje, eu vou trabalhar para construir a minha casa na rocha, ouvindo e colocando em prática a palavra e sendo fiel à vontade do Pai que está no céu. Amém. Essa é a garantia, Senhor, do céu que o Senhor conquistou para mim. Aleluia. Pode aplaudir o céu que Deus conquistou para você. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.